Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Na aula de hoje, nós vamos aprender a fazer essa linda sapatilha. Fica muito bonita e também é um ponto muito fácil de fazer. É um ponto diferente, tá? Ele fica em formato zigue-zague. Eu coloquei alguns enfeites aqui em cima, mas vocês podem deixar sem nada ou colocar qualquer outra coisa que também fica muito bonito. Para a confecção dela, eu utilizei essa lã. A tex dela é 500. Eu utilizei também uma agulha de tricô número 3,5 mm, mas vocês podem utilizar a 4 ou a 5 mm, que também vai dar certo. Esse tamanho vai servir do 34 até o 36. Mas eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo outros tamanhos para vocês poderem aumentar aí a peça de vocês, né? Espero que vocês já estejam gostando do vídeo. Se vocês estão gostando, deixem o like de vocês, se inscrevam aqui no canal, ativem também o sininho da notificação para vocês ficarem por dentro de todos os vídeos que eu posto aqui para vocês com muito carinho. Vamos lá então para o nosso passo a passo. Nós vamos começar colocando na agulha 82 pontos. Quem tiver dúvidas de como colocar o ponto na agulha, eu fiz um vídeo aqui no canal onde eu ensino a colocar os pontos na agulha. Eu vou colocar os 82 pontos aqui na agulha e eu já volto com vocês. Depois de colocar os pontos na agulha, nós vamos começar a trabalhar a primeira carreira fazendo o primeiro ponto em ponto tricô. Agora, nós vamos trabalhar um ponto um pouco diferente. Aqui atrás, nós pegamos o segundo ponto e fazemos ele em meia. Vamos aqui no primeiro ponto e fazemos ele em meia também. E aí, tiramos os dois juntos da agulha. Esse ponto se chama ponto zigue-zague, eu já fiz aqui no canal explicando como faz direitinho esse ponto, vou deixar aqui para vocês o link. Agora, o próximo, nós fazemos em tricô. O próximo, nós vamos lá no segundo e vamos trabalhar aqui ponto meia. Vamos aqui no primeiro. Trabalhamos ponto meia e tiramos os dois da agulha. Essa carreira do lado direito da peça, sempre vamos trabalhar assim. Vai ser essa repetição. Um ponto tricô. Agora, nós vamos no segundo ponto. Trabalhamos ponto meia. Vamos no primeiro ponto e trabalhamos também ponto meia, tirando os dois da agulha. Dessa forma, nós vamos fazer a carreira toda. O primeiro aqui, nós fazemos em ponto tricô. E os outros dois, nós fazemos em ponto meia, mas sempre vamos começar pelo segundo. Depois, nós vamos aqui no primeiro e tiramos os dois da agulha. Dessa forma aqui. Eu vou fazer, então, essa carreira toda. E eu já volto com vocês. Sempre vamos intercalar um ponto tricô. Depois, fazemos aqui o ponto meia, né? Nos dois pontos que temos aqui atrás. E tiramos os dois da agulha. Vou fazer dessa forma por toda a carreira e eu já volto com vocês. Na próxima carreira, que é o lado avesso da peça, nós vamos trabalhar o contrário do que fizemos na outra carreira. O primeiro ponto, nós trabalhamos em ponto meia, normal. Esses dois que estão em tricô, nós vamos trabalhar igual fizemos em ponto meia, mas aqui vamos trabalhar em ponto tricô. Então, o segundo, eu trabalho aqui ponto tricô, depois eu vou no primeiro e trabalho também ponto tricô e tiro os dois da agulha. O próximo, nós fazemos em ponto meia. Os outros dois, nós fazemos em ponto tricô, pegando primeiro aqui o segundo. Depois, vamos aqui no primeiro e tiramos os dois juntos da agulha.
fazemos o próximo em ponto meia. Novamente aqui, vamos fazer ponto tricô no segundo e ponto tricô no primeiro ponto. Assim, nós vamos formando a carreira do lado avesso do trabalho. Então, essa carreira vai ser toda assim. Tiramos o próximo em meia. Os outros dois, nós vamos sempre fazer em ponto tricô nessa carreira. Daí, tiramos da agulha. Então, vamos fazer assim por toda essa carreira. É o contrário do que fizemos na carreira anterior. E eu já volto com vocês. Terminei aqui a segunda carreira. E o lado direito fica dessa forma aqui. Agora, nós vamos repetir a primeira carreira. Então, o nosso trabalho ele vai ser construído somente fazendo a repetição da primeira e da segunda carreira. Então, agora, nós vamos repetir a primeira carreira que nós fizemos, porque nós estamos do lado direito da peça. Quando nós estivermos do lado avesso da peça, nós vamos repetir a segunda carreira que nós fizemos. Então, aqui, o primeiro ponto está em tricô, então, nós fazemos ponto tricô. E aqui, nós temos dois pontos em ponto meia. Então, nós vamos trabalhar aqui atrás, ó, fazendo ponto meia. No segundo ponto, voltamos aqui no primeiro e fazemos ponto meia. E tiramos os dois pontos da agulha. O próximo está em tricô, então, aqui nós fazemos ponto tricô. É a repetição da primeira carreira que nós fizemos. Ponto meia. Nos dois pontos e depois tiramos da agulha. Vamos, então, sempre repetir essas duas carreiras. Eu vou fazer aqui, então, a repetição dessas duas carreiras por 14 carreiras. Vai dar aqui aproximadamente 6 centímetros. Eu vou fazer, então, esses 6 centímetros de carreiras apenas repetindo essas duas carreiras e eu já volto com vocês. Fiz aqui, então, os meus 6 centímetros de comprimento aqui do trabalho. Ficando dessa forma, essa parte. Fica um ponto muito bonito, é um ponto diferenciado e também ele fica bem elástico, tá? Ele estica bastante. Então, fica muito bonito. E aqui, essa parte de baixo, né, esse comprimento dessa parte aqui, nós ficamos com 40 centímetros. Agora, nesta próxima carreira, nós vamos precisar fazer 31 pontos em ponto tricô. Então, aqui já temos o primeiro, até mesmo esses que estão em ponto meia, nós vamos fazer em ponto tricô. Então, são 31 pontos em ponto tricô. Vou fazer aqui todos os meus e já vem. Fiz aqui os 31 pontos em ponto tricô, ficando dessa forma. Agora, nós vamos precisar diminuir 10 pontos aqui no meio do nosso trabalho. Então, colocamos o fio aqui por cima e vamos pegar dois pontos juntos e vamos tirar juntos da agulha. Aqui, nós fizemos uma diminuição. Novamente, pegamos dois pontos, tiramos os dois juntos da agulha e aqui temos a segunda diminuição. Assim, nós vamos fazer 10 diminuições. Então, aqui já temos a terceira. Eu vou fazer aqui as minhas 10 diminuições e já venho. Fiz aqui, então, as 10 diminuições. E desse lado da agulha, ficamos com 31 pontos, igual no início. Agora, aqui, nós vamos fazer ponto tricô em cada ponto que nós temos da agulha, igual fizemos no início da carreira. E vou trabalhar esses 31 pontos em ponto tricô e eu já volto com vocês. Agora, na carreira do avesso, nós vamos trabalhar todos os pontos em ponto tricô. Nós ficamos agora com 72 pontos na agulha, porque diminuímos 10. Então, aqui nós vamos trabalhar todos os pontos em ponto tricô, sem nenhuma diminuição. Vamos fazer toda a carreira dessa forma.
Agora estamos do lado direito da peça. Nós vamos trabalhar aqui 26 pontos em ponto tricô no início da carreira. Então, vamos fazer 26 pontos em ponto tricô dessa forma. Fiz aqui os 26 pontos em ponto tricô. E agora, aqui no início, nós vamos novamente diminuir 10 pontos. Então, nós vamos trazer o fio aqui pela frente e vamos pegar dois pontos e vamos tirar eles dois juntos, igual nós fizemos na outra carreira que fizemos as diminuições. Então, aqui nós já temos uma diminuição. Pegamos dois pontos. Fazemos aqui a segunda diminuição, vamos fazer assim, dessa forma, até ficarmos com 10 diminuições aqui no meio. Fiz as 10 diminuições no meio do trabalho, e aqui nós ficamos com 26 pontos nesse outro lado da agulha. Eles nós vamos fazer em ponto tricô, igual fizemos no início da carreira. Vamos fazer 26 pontos em ponto tricô. Agora, nós vamos fazer mais duas carreiras em ponto tricô, sem nenhuma diminuição. Então, vamos fazer todos os pontos em ponto tricô, nessa carreira e na próxima, e eu já volto com vocês. Depois de terminar as duas carreiras em ponto tricô, nós vamos precisar tirar da agulha todos os pontos. Então, aqui nós pegamos dois pontos. E vamos tirar eles dois juntos em ponto tricô. Coloco esse ponto na agulha de novo. Pego mais um ponto e tiro os dois juntos dessa forma. Coloco esse ponto na agulha. Pego mais um ponto e tiro os dois juntos. Dessa forma, nós vamos fazer por toda a nossa carreira até tirar todos os pontos da agulha. Depois de tirar todos os pontos da agulha, eu cortei o meu fio e coloquei essa agulha. Agora, nós vamos passar por dentro desse último ponto. Vamos virar o trabalho no avesso e vamos costurar. Sempre vamos pegar um fio aqui de baixo, outro lá de cima. Sempre pegando um ponto de cada lado. E dessa forma aqui, nós vamos fazendo a nossa costura. Vamos fazer essa parte, aqui embaixo a mesma coisa, vamos fazer pegando sempre um ponto de cada lado. Vamos deixar sem costurar aproximadamente 2 a 3 centímetros aqui. Aí, eu volto com vocês para nós fazermos juntos essa parte. Costurei, então, aqui essas duas partes, agora nós vamos fazer essa outra. Aqui, nós vamos passar a agulha fazendo um zigue-zague entre os pontos. Até chegar do outro lado. Quando chegarmos aqui, eu volto com vocês. Agora, nós vamos puxar o fio, segurando essa parte aqui, para não desmanchar a costura que fizemos aqui. Então, aqui nós puxamos bem. Agora, nós podemos esconder esse fio e cortá-lo. Agora, podemos virar a nossa peça do lado direito. Aqui, podemos já ajustar ao nosso pé. Quem quiser colocar algum detalhe, né, algum enfeite, também pode, fica muito bonita. É um ponto muito bonito, fácil de fazer e também fica muito diferenciado. Então, se vocês gostaram do vídeo, deixem o like de vocês, se inscrevam aqui no canal, ativem também o sininho da notificação para vocês ficarem por dentro de todos os vídeos que eu vou postando aqui para vocês com muito carinho. Muito obrigada pela atenção de todos, um beijo no coração, fiquem com Deus e até a próxima aula!